Sejam todos bem-vindos ao canal Terra Média, onde trataremos aqui de assuntos relacionados à história e coisas do gênero geek, posso por assim dizer. Eu espero que você curta os vídeos que eu irei trazer aqui e que você se inscreva no nosso canal para que esse possa crescer cada vez mais. E a sua opinião é muito importante, por isso eu lhe peço que deixe nos comentários aí os temas que você quer ver nos próximos vídeos. Como vídeo de abertura do canal, eu escolhi falar um pouco sobre a história do rei Leônidas, que comandou os 300 na Guerra de Esparta, ali, as Termópilas. Eu só fiz esse canal porque ontem eu estava assistindo pela milésima vez o filme dos 300, e não foi nada intencional, foi por acaso e me deu vontade de falar sobre o Leônidas. Particularmente gosto bastante de coisas relacionadas à história, à guerra e a guerreiros. Então, é isso, pessoal. Espero que você goste do vídeo e valeu! Leônidas I, cujo nome significa Filho de Leão, foi um rei e general que comandou a cidade grega de Esparta entre os anos de 491 a.C. a 480 a.C., durante a Segunda Guerra Médica. Leônidas I era oriundo da dinastia Ágida, que acreditava-se descender diretamente do semideus Hércules, terceiro filho de seu pai, o também rei espartano Anaxandre II, não era candidato à sucessão. Desta forma, como as demais crianças espartanas, foi enviado para Agogin e treinado para se tornar um guerreiro espartano. Foi educado dentro das tradições aristocráticas e militares de Esparta, provando-se digno de ascender ao trono em 491 a.C. Foi casado com Gorgo, com quem teve Plistarco, seu filho e sucessor de seu reino. Durante o seu reinado, se deu a invasão dos persas, a mando do rei Xerxes I, no ano de 481 a.C. Naquele momento, os espartanos festejavam a Carneia, um festival em honra ao deus Apolo, e neste período era proibido lutar. Nesse momento, Leônidas se deparou com um duro dilema: lutar e impedir o avanço das tropas inimigas ou respeitar as confraternizações religiosas de seu povo. Porém, conhecendo a urgência da situação, Leônidas consulta os éforos, cinco líderes espartanos, e eles decidem então que uma expedição militar era extremamente necessária. O Leão de Esparta então vai ao encontro dos invasores persas. Apesar de estarem em um número muito reduzido em relação aos inimigos, os espartanos, que eram conhecidos por sua bravura no combate, lutaram com pouco mais de 7 mil homens, dentre eles apenas 300 espartanos, que faziam parte de sua guarda pessoal. Os demais eram de povos e aldeias vizinhas, enquanto os persas vinham com um exército de mais de 200 mil guerreiros. Leônidas incorpora em si os valores máximos da masculinidade aristocrática: a honra, o dever, a virtude, a força, a liderança e o sacrifício. Ele tinha uma obrigação para cumprir, e cumpriu sabendo que custaria sua própria vida, mas que garantiria que as vidas de seu povo e de sua nação fossem protegidas. No momento do combate, Leônidas estava defendendo o desfiladeiro de Termópilas, que une a Tessália e a Beócia. Um pastor que vivia à sombra de Esparta, chamado Ephialtes, traiu Leônidas e revelou aos persas a tática de guerra empreendida pelos gregos, além de mostrar um caminho alternativo que contornava o desfiladeiro, possibilitando cercar os gregos. Ao saber da traição, Leônidas ordenou então que os combatentes que não fossem espartanos retornassem, decidindo lutar apenas com os seus 300 homens espartanos. Após isso, o rei teria dito a seguinte frase: "Almocem comigo aqui e jantem no inferno." Leônidas sabia que esta seria sua última batalha e a morte era certa, mas resolveu morrer lutando, porque segundo a filosofia espartana, não se deveria voltar fugido para casa, apenas vitorioso ou morto em cima de seu escudo. Xerxes então teria ameaçado os gregos dizendo:
Minhas flechas serão tão numerosas que obscurecerão a luz do sol. Sem medo, Leônidas respondeu: melhor, lutaremos à sombra. Apesar da larga diferença, estima-se que os espartanos tenham aniquilado cerca de 20 mil guerreiros persas no período de 3 dias, mas logo foram cercados pelas tropas de Xerxes. Ao final, cercados pelos persas, Xerxes dá um ultimato: deponham suas armas e entreguem-se. Leônidas então diz suas últimas palavras: venham pegá-las. Atacados por todos os lados, os 300 espartanos foram todos executados, sem exceção. No ano de 480 a.C., Leônidas morre em combate. Sua cabeça foi arrancada e seu corpo teria sido crucificado. Com o lançamento do filme 300, onde foi mostrada uma versão fantasiosa da Batalha das Termópilas, Leônidas acabou virando um ícone da cultura pop. Mas é loucura! Isso é Esparta! Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, clique em curtir, pois é muito importante para o crescimento do canal. E não deixe de se inscrever para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu!